Olá, esta é uma reprogramação mental com a afirmação da síndrome da garota sortuda. Vamos começar. Inspire e expire suave e profundamente e apenas relaxe. Permita que essa afirmação preencha todo o seu ser. E agora repita comigo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo.
Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda,
tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda,
tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo.
Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo
Eu sou tão sortuda. Tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda. Tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda. Tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda. Tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda. Tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda. Tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda. Tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda. Tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda. Tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda. Tudo dá certo pra mim o tempo todo.
Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda,
tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo. Eu sou tão sortuda, tudo dá certo pra mim o tempo todo.